Cheguei no final, não foi bom. Trinta segundos, vou carro pelo menos minutos. Pode ser, irmão. Já cheguei no fim, já chegando. Só chego no fim. Hein? Só chego no fim. Não, chego na hora. Já sabe, tá vendo? Ô, Samuel! Ô, Samuel! Olha a chuva. Quer chover? Vai. Dá pra igreja. Não. Já foi, bora, bora. Tá filmando ali, deixar completar um minuto aqui. Dois minutos.